Mas nós fez campanha, viu? Não fiquei sabendo, Gabi, que você botou quente meme, fez campanha, votou e treineira. E era batom de cereja, você falava da gente lá direto. Obrigado, Maria Fifi, toda hora comentando, né? Gabi, obrigado pelo seu carinho, Gabi. Imagina, hoje nós vamos gravar um vídeo, viu? Seu e o Compatier Ri, vamos. Compatier Ri também. Partiu? É nóis. E aí, Rodolfo, como é que tá a vida aí? Boa demais? Ué, nós estamos aí mexendo devagarzinho, né? Tem nada pra revelar, não? Revelar o quê? Nada, não? Eu? Gente, vai lá ver o vídeo que o Rodolfo tá lá dançando, mostrando os cambitos, viu, gente? Nossa, canela, joelho, canela de novo. Que bosta, viu, Eu Gabi? Fiz ele o cheio. Só você mesmo pra fazer dançarem. Ele fazer umas feiuras dessas, umas marmotas dessas. Pois é, mas ficou bom. Credo! Falando em BBB. Compartilhando experiências. E falando em moda estourada. Oi, dá quem saudade, veio. Não dá? Oi, quem veio cá matar a saudade. Ô, meu amigo, que é, hein, rapaz? Ah, vocês... Ó, eu quero agradecer aqui ao vivo o carinho que vocês tiveram, a defesa, a amizade, viu? Conte com nós. Eu acho que o óculos tem espelho, hein? De perguntas, aí vocês perguntam enquanto eu espero o pessoal aqui. Ó, amorinho, tá bonitinho. Tá indo melhor nele, hein? Sim, estou em Goiânia. Gente, sobre o vídeo com o Rodolfo, deixa eu falar pra vocês um negócio. Que eu tava tão ansiosa pra gravar que eu gravei tudo errado. Desculpa, tava muito ansiosa, aí eu peguei e coloquei tudo errado. Pergunta difícil, né? Porque eu acho que os dois dançaram muito. Eu fui a pior dos dois. Vocês perguntam pra ele, que eu não tenho nada a ver com isso, não. Teve um susto muito grande, mas depois eu amei. E eu tô amando cada vez mais. Tempo antes do Big Brother, já há muito tempo. É, até a gente já cantou também na live do Bruno de Luca. E você conhece o Rodolfo desde quando, Enem? Ah, muito tempo, né? Muito tempo que o Rodolfo batalha aí. A gente junto, né? Batalhando junto. E a gente sempre se vira. Meu boy fez rinoplastia. A etiqueta da saída pra fora, amor? Oi. Tá, não tá? Ah, você... Ai, amor, esconde a etiqueta aqui, por favor. Ainda a etiqueta. Obrigada, amor. Tô muito feliz.